E aí pessoal, beleza? Vou estar aqui mais uma vez, mais um videozinho aqui de compartilhar pra vocês. E galera, é o seguinte, no vídeo de hoje eu vou estar fazendo um vídeo com uma sub aqui que eu acho que eu nunca fiz vídeo com ela, que é essa FMG9 Ice Maz, não sei se é assim que pronuncia. Ela tem 39 de dano e vamos lá, mano, achei uma Betroom, uma eliminação aqui. Essa sala está. Nossa, já está em 50 kills. Então presumo que o outro time esteja sendo amassado, mano. Que faz parte. Não matei na granada. Dá pra enxergar. Meu Deus. Aqui eu já morri, então vamos rushar. Essa sala vai acabar rápido. Então. Ah! O que que eu falei? A sala tava sem senha, já caiu. Olha o nick do cara, chegou o Jag. Tá vendo? Todas as salas AF, que merda de jogo, FDP. Tá vendo? As salas que não tem senha cai, mano. Sala que não tem senha cai, não tem jeito, mano. O cara derruba mesmo. Aí pode ver que a maioria das salas tem senha, ó, tudo com senha, mano. Vamos tentar achar um Zer solo. Só tem um aqui, ó. Vai, começa aí. Vamos ver se ele começa. Porque, mano, você. Acredito que não a maioria, eu sei que muitos que assistem os vídeos não jogam mais, então acaba, pode ser que acabe que essas pessoas que não jogam mais acabam que não sabendo direito como que tá o jogo, né? Só pelos vídeos aí, mas tá dessa forma, mano. Tá dessa forma e não tem o que se fazer, mano. Será que vai começar de novo a sala lá? Pô, eliminação na Junk. É uma sala boa, porém daqui a pouco cai. Meu Deus, vai cair mesmo desse jeito. Olha aqui, ó. Lógico que eu vou pisar na mina, né? Ok. Tomei uma M32zada no pé. O outro tá pegando fogo parado. Por isso que eu prefiro sala sem. Ai, Caltrops. Meu Deus, mano, eu tô lento agora. Tá, foi um tiro de 12. Como é que joga num lugar assim, mano? Aí, ai, mano. Caminho pelos cantos. Meu Deus, mano. Nossa, velho. Essa sala aqui eu não ia me importar se caísse não, viu? Meu Deus. Meu Deus, acho que eu tô pagando pecado, tá ligado? Acho que eu fiz muita merda na vida passada, né? Só que eu tô. Nossa senhora, mano. Essa aqui, mano. Vou tentar jogar mais pros cantos, mais de boa. Olha. Tem um cara aqui, não tem? Aqui, ó. Morreu. O Torrent. Não dá pra sair daqui não, mano. Olha. Não dá, velho. Essa aqui o hack não vai derrubar não, se liga. Se essa sala fosse sem explosivo, mano, era só rushar. Olha! Não dá pra andar! Literalmente não dá pra andar! E. Poxa, eu tomei 100 de dano no peito, com a Lionheart. 100 de dano? Ué! Meu Deus, mano. Ok.
O certo é você ficar camperando nos cantos, tá ligado? Porque você anda, você morre explodido. Segura essa nade aí. Com HS. Olha isso. Ele ia se matar junto se eu não matasse ele. Vai. Não dá, velho. Não é pra enxergar nada, velho. E a gente foi o que mais matou na partida. Meu Deus, dá até desgosto eu ter matado mais que todo mundo. Olha o outro. Lagado do inferno? O quê? O cara tá lagado? Início da rodada. E? É, a única forma de matar alguma coisa é assim, mas vai morrer bastante. O KD do Kairos que tá lascado aqui mesmo. Lagado. Vejo nada por aqui. Tem um cara ali, ó. Boa. Deixa o outro aqui. Vai. Passa alguém aqui, vai. Oh, você olhou pra mim, sim, meu filho. Eu sabia, assim, que eu tava ali. Muito bom, cara. Não acredito que a gente fez um ultra kill nessa jossa aqui, mano. Olha. Por aqui. Costa aí. Salvei, hein. A arma é boa, mano. Se fosse um exército solo, por exemplo, ia dar bom, mano. Explosivos, né? Ah, o cara tava de respawn, a primeira bala dele foi na minha cabeça. O cara tá 1/2. Quem foi o Felizardo? Eu! Essa arminha ela não tem um recuo, mano. Pra subir aqui, fodeu, mano. Olha o outro ali, mano. Ok. O cara tá parado de camper dentro da própria base, mano. Ah, já vai acabar a partida. Granada. Meu Deus. Meus olhos sangram. De novo, fácil. Eu quero ver o frag do cara desse que falou fácil. 6-18. Ah não, velho, vou ter que jogar mais uma, velho. Vai, minha filha, começa aí, vai. Depois dessa eu vou ter que jogar mais uma, mano. Esse maninho aqui falou fácil, ó. Eu não achei fácil não, foi o que mais matei na partida. Eu não achei fácil não, meu Deus do céu. Vamos mais uma, vai, começa. Enquanto isso eu vou tomar uma água aqui, mano. Vai começar não? Tá, então vamos tentar achar uma outra sala aqui. Exército solo, tem algum? Tem um aqui, ó. Ah, caiu a sala. Alguém já vai reclamar, quer ver? Ou a sala acabou, ou acabou de cair. Um dos dois. Olha, passou o mod pro outro cara. Ah lá, botou senha. Botou senha. Certeza que a sala tinha caído, né? Ele botou assim e o cara entrou. Ok, agora acho que vai, hein? Ou não? Ah, modificada, mano. Aí não. Ah, pode explosivo, cara. Ah, achei que era sem explosivo.
Olha, já ia plantar um bagulho. Modificado. Essa sala acho que não cai, porque como tá com 100, acho que não. Só se tiver um hack agora pra descobrir a senha dos bagulho, tá ligado? Aquela coisa, você manda sussurro pro cara que tá com a sala e ele te passa a senha. Daí o cara vai e fala a senha pro hack aí. Tá de F7, moleque. Eu matei o cara e ele me matou. Legal. Tá todo mundo com modificado, essas coisas todas, mano. Ah, eu tomei um tiro. 54 de dano. É, moleque. Nosso joguinho não é mais o mesmo há muito tempo, hein? Ó. Que tristeza, né, mano? Aquisino TJ664. Jogou RPG no pé e se matou, mano. Tá, matei o cara e já tá vivo. Olha aqui, ó. Vamos lá. É o que tá tendo, mano. É o que tá tendo. Início da rodada. Volta. Me lota, velho. Ele lotou o outro também. Início da rodada. Não! Só bora. Só bora. Início da rodada. Cara, eu perdi a conta de quantas vezes já morri pra estar modificado, mano. Perdi as contas. Ele matou 14, acho que 10 fui eu. Início da rodada. Atordoante. Modificada lá. O char travou. Cara, ninguém joga decentemente hoje em dia mais não, velho. É tudo assim? Meu Deus. Tava, mano. Era uma vez o KD do Kairos. Ok. 66 de dano. Toma. É 2 tiros, tá ligado? Modificada. Só vamos, só vamos. Eu tô negativo pra vocês terem ideia. Tô negativo. Oh, mano. Eu fico imaginando se fosse o Tim, o New Dark, numa sala assim, mano. Eu não sei, os caras iam arrancar o. Os caras iam tiltar tanto, mas tanto, que, mano do céu, os caras iam quebrar o PC, velho. Ah, Zé. Elemento atingido. Olha aí, é 2 tiros. É doido, é. Bugar mais FPS, vai tomar aqui. Bugar FPS, vai tomar kit. Bugar FPS é a mais, hein. O cara me lotou com a FG42, mano. Início da rodada. Elemento atingido. Ah. Mano, a gente tá 20-19, velho. Início da rodada. Eles viram o nível da sala, né? Oh, essa arma é forte, mano. Início da rodada. Bom, né? Ah, nossa, um na minha frente e um atrás. Nossa. Início da rodada. Legal.
Muito legal. Início da rodada. É, mano, hoje em dia o jogo já era, mano. Seja por qualquer situação, né, mano? Mas hoje em dia não é mais como. Não, tem gente, pior que tem gente que insiste em vir falar pra mim que o jogo vai voltar a ser como antes. Não vai, mano. Não vai. Ó, dois tiros eu morri, ó. 51 de dano. Não vai, cara. Início da rodada. Meu pai amado. Doente mental. Aí, eu tomei um tiro e morri. Eu tava com 100 de HP, mano. Meu Deus do céu, cara. Mas fechou, pessoal. Foi isso. Foi o videozinho aí com a FMG Nova. FMG 9 Ice Mass. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu sei que a qualidade do vídeo não tá lá essas coisas, mas, mano, vocês sabem como tá a situação do jogo e é basicamente impossível você conseguir algo decente, se é que eu posso dizer assim. Mas é isso, mano. Espero que vocês tenham gostado. Valeu e é nóis, mano.